Mais uma vez, um, dois, três! Beatbox Nacional! Não, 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 não. Vão morrer do caralho! Isso aí, mano! Isso aí, mano. Eu acho que eu esqueci como se faz beatbox. Peraí, eu acho que é mais ou menos assim. É, eu acho que esqueci mesmo. E aí, vamos decidir o campeão da Beatmaster número 32, certo? Por ordem de beat, barulho pra quem gostou dos beats do Zonaro. Uou! Barulho pra quem gostou dos beats do Spin. Uou! Só pra confirmar, Zonaro. Uou! Spin. Uou! Muito barulho pra Zonaro, campeão da batalha, certo? Uou!